Oi, amores. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, pessoal. Hoje é a nossa comidinha. Vamos ter aqui miojo de carne, tá, amores? Com uma milanesa, ó, de frango. Né? Três pedaços de frango. Gente, se gostar do vídeo aí, curte, compartilha, se inscreve no canal. Ativa o sininho aí para todas as notificações, que aí quando eu fizer um vídeo, o YouTube vai entregar a vocês, tá bom? Um bom almoço aí para quem estiver vendo esse vídeo, tá, gente? E vamos ter, ó, pimentinha. Mais outra aqui, pimentinha. Vou ver qual das duas eu vou querer, né? E água. Porque, né? Miojo sem pimenta não é miojo. Então, vamos cair dentro aqui. Olha assim pro lado, porque a janela tá aberta. Tá aberta, aí dá pra ver aqui da varanda se algum pombo posa ali, porque as cachorras ficam atacando os pombos. Por isso que eu fico assim olhando. Eu fechei uma por causa da zoada, mas a do quarto tá aberta. Só um pouquinho aqui dessa pimenta pra ver se vai combinar. Começou a fazer calor, nossa. Combinou mais ou menos. Então, um ardor suportável. Pimenta caiu no goto. Derruba a pimenta.
Isso pra tu ver. Tá ardendo muito mesmo, então vou botar toda. Não tá ardendo. É bom que eu entrego logo a vasilha. A dona. As três vasilhas dela tá desocupada. Agora eu posso entregar tudo junto. Ó, misturo aqui. Agora eu esqueci de um detalhe, gente. Ela vai me ter colocado pimenta no empanado. Mas deixa pra lá. Agora tá ardendo. Agora tá ardendo, gente. Aqui tem dois miojos. Ai. Dois miojos, dois bifão à milanesa. De peito e de frango.
As galinhas da vizinha começaram a gritar. Caldinho do meu já é gostoso. Eu gosto de fazer mais comigo, com caldinho. Tchau, amores. Uma boa semana pra todos, tá?